O idoso e ex-funcionário público, Manuel Lacerda de Oliveira, de 71 anos, deu entrada no hospital macro Regional com queixas relacionadas à saúde. Mas, em vez de sair curado, o idoso teve a saúde comprometida ao adentrar a unidade de saúde. As informações é de que ele teria contraído a covid-19 dentro do hospital macro-regional, enquanto tentava se restabelecer. O ex-funcionário público, depois de lutar pela vida, não resistiu e morreu nesta quinta-feira. Com restrições para atender os caxienses, o Hospital Macro Regional é praticamente porta fechada para quem é de Caxias. Relatos de pacientes apontam grande dificuldade para conseguir regular ou transferir um paciente da rede municipal para o hospital. Nossa reportagem já mostrou que somente quem tem forte influência política é que consegue uma vaga na unidade de saúde. O que compromete o atendimento aos caxienses que precisam ser transferidos para outros hospitais regionais. A politicagem que estão fazendo nesse macro-regional de Caxias diz que só consegue se internar quem for amigo do pessoal, tal aquele negócio todo. Estão fazendo de um hospital público, estão fazendo assim, um, um, uma camaradagem que estão fazendo lá, né? é o que já, já me falaram, né? Relatos de pessoas que já tentaram se. É, atendimento desse hospital e lá é só para alguns, meu amigo. Tem que ser chegado do pessoal, é aquele negócio. É um absurdo isso aí, viu? Isso aí tem que ser investigado isso aí.